Hoje nós vamos fazer um vídeo de slime. E aqui tem vários ingredientes malquinhos. Vamos ver se vai dar certo. Vou falar aqui o nome dos ingredientes. Eu vou começar por gente, tem aqui continuador. Eu não sei o que serve continuador, né? Hidratante. Claro, né? Qual é uma slime cola? Qual é uma slime sem cola? Multiuso. Detergente. Sabão líquido. Uma misturinha aí com fermento. Com fermento, que eu vou botar aqui embaixo. A gente vai botar, vou fazer um vídeo ensinando como é que Será que isso vai dar certo? Será que vai dar certo, gente? Vamos ver. Pasta de dente. Eita, de cabeça agora tinta faz. amarela, tinta rosa e tinta roxa. E peguei glitter vermelho. Você pode ver aqui, dá pra ver? Glitter vermelho. Vai ter dourado. Tá bom. Slime velho. Não quero tirar esse daqui, gente. E todos os números que estão aqui. E a misturinha, né? E a misturinha aqui, ó. Que é água barricada mesmo, gente. Isso aí você compra na loja. E a caixinha lá? E a Mostra aí a caixinha. Eita, erro de gravação. Abaixo. E a caixinha Mostra aí. tem os números dela. Vamos fazer um... Cadê a caixinha? Mostra aqui pra galera. Gente, Ó, vamos fazer o sorteio. Vamos ver o que vai acontecer com essa slime. e aqui tá o meu pote. É vazio, gente. E dentro da caixinha, fala aí que dentro da caixinha tem dois papeizinhos, desculpa, com livre, que caso a slime dela esteja dando errado, né? Aí vai ter um papelzinho que vai ser o único que vai estar escrito. Livre, que ela pode pegar alguma coisa pra tentar salvar o slime dela. Ou posso pegar cola, posso pegar detergente. Alguma coisa. Eu quero só tirar só o livro, gente. Então, bora começar esse sorteio? Bora lá, então, antes de começar, deixa o seu like e se inscreva aqui embaixo no canal. Ativa o sininho. Das notificações. Bota aqui embaixo nos comentários o que vocês vão achar desse vídeo. Então, bora lá. Fui! Gente, então vamos começar. Vou começar com isso aqui. Você pegar a pressão. Pode tirar. Você mesmo vai tirar. Vai lá. Peguei aqui, e pelo que eu tô vendo é um bem... Abre aí, vamos ver. 10 já? O 10, detergente. Gente, já peguei detergente. Nossa. Eu não vou... Gente, tem um cheiro muito bom. Pena que você não pode sair aqui pra me deixar. Vou colocar pouco, tá pensando? Por que isso, gente? E coloquei detergente. Vamos pro próximo? Vamos. Detergente, tchau. Não pode ficar olhando. 8. 8. A slime velha. Gente, eu não vou colocar tudo, porque ela não tá nem tão velha assim, né? Saiu. Gente, tava colado, mas saiu. Tudo bem, né? Porque a gente vai fazer. Gente, 8 slime velha é mesmo? Gente, você tá tirando coisa velha, esqueci de não, né? Mas tá bom, pressão. Ai, gente, aqui no detergente. É o verdura.
bom, gente. São só 3 pedacinhos, né? Tá bom, Bia. Então, Chega, vambora, senão o vídeo fica muito comprido. olha, gente, minha carinha de feliz. Sacode isso aí, ó. Sacode, sacode. Já tô vendo o 11. Por força de... É a 11 é o multiuso. Eu só tô tirando coisa ruim. Gente, acho que esse exame não dá certo. Coloquei bem pouquinho. Botei bem pouco, né, gente? Porque não vai dar tanto assim. Mexe isso aí pra ver. Tá, pode tirar isso agora? 5. Ativador. A cola é qual? 7. Eu coloquei bastante porque... Posso mexer agora? Então, gente, agora eu vou mexer. Olha só. Como é que tá aqui? Abaixo. A produção preparou isso aqui bem, né? E completinho, gente. Vai, sorteia. Cinco. Já foi. 5 já foi. Botou aí dentro já. Também colocando. Ih, deu mole. 4. Eu já sei que é 4, né? 14. 14, olha, gente. É o condicionador. Coloquei só um pouquinho, né, gente? Só tá bom. Ai, gente. Eu tirei o som. Eu tô vendo. 3. É a tinta amarela. Tinta amarela? É, né, gente? Mas não vou falar amarelo, bonito. Pronto, tá bom. Gente, meu primeiro vídeo tá desastrado. Esse aqui foi o 3, né? Gente, por favor, não. Mas esse pegar um bom, né? 3 de novo. Você botou aí dentro de novo. Deixa isso, porque eu acho que é aquele... Tinta roxa. Gente, tinta roxa. Gente, vamos ver se vai dar certo. Quero muito já pegar logo a cola, né, gente, pra acabar com isso. Ou pegar o livro, gente. Isso não tem som. Coloquei nada dentro. Tem, pronto. Pessoal, tampa pra mim, por favor. Deixa eu destacar. Já um já foi. 2. Mais tinta. Mais tinta. Nossa, muito. Gente, gente, sujou tudo aqui, olha. Onde vai comer aqui agora? Tá aí no cantinho. Aqui? Uhum. Agora eu vou colocar aqui a tinta rosa, que foi que caiu. Vou fazer em cima do papel branco. Tá bom?
2. Peguei aqui já. Eu peguei livre! Que sorte! E eu vou ter livre aqui dentro. Vamos colocar. Eu vou pegar a cola, gente, porque eu não aguento mais. Vamos ver se eu consigo soprar mesmo com um pouquinho de cola. Com muita bastante, né, gente? Porque no chão. Ai! Coloquei. Acho que isso não vai ficar bem. Agora vamos mexer. Vamos misturar isso aí pra ver o que vai dar. Será que vai ativar? Uma meleca. Ai, Olha gente. como que tá isso. Que horror. Mistura. Olha só, gente, ficou totalmente carnaval. Vai, mistura. Tá, até que tá ficando bonito, né? Vai ficar verde, vai ficar verde. Ficou verde. Ficou verde, ficou uma meleca. Gente, eu vou pôr mais cola. Que de grudou no casamento. Gente, ficou marrom. Tá ficando marrom. É a pior slime que eu já fiz na minha vida. Vamos continuar? Quem sabe você tira aí o ativador? Gente, quero tirar esse ativador. Pelo menos não tá nem tão fedida, né? Hidratante. Normalmente vai deixar ele mais clique, né? Tá bom. É porque esse daí, esse hidratante, ele é bem fraquinho. Isso aqui, eu não sei muito, mas tá bem feio. Parece o cara do botão. Vai continuar. Vamos continuar. Creme dental. Gente, ele tá bem pouquinho, né, gente? Tem problema. Não tem problema. Bem pouquinho de creme dental. Colocar bem pouco. Porque ela tá bom, porque fica muito mole, né? Pelo menos a minha slime é bem grandinha. Bem grandona. Olha essa televisão. Gente, a slime é melhor que... Nem melhor, né, gente? Porque eu fiz uma maior. Mas a melhor que eu fiz não deu muito certo. Gente, eu tô muito forte com esse pasta de dente. Ai, que gente. Continua, Bia. Continua sorteando aí, que você só tem mais 2 pra tirar. Será que você vai conseguir salvar essa slime? 13. Ah, sabonete líquido. Vai deixar mais mole. A produção gostou, gente. Sabonete líquido deixa mais mole? Deixa, esse deixa. Esse deixa. Ah, Gente, eu só quero muito pouco. vamos ver como é que tá isso, gente. Mexe. É o último? Gente, eu Livre. Livre. Peguei o livre e como essa slime. E
E o que você vai pegar agora com o livre? Você pode salvar o seu slime. Esse ativador aqui. Gente, não sei qual que bota. Eu vou colocar esse, né, gente? Eu vou filmar dele. Só se eu tirasse aquele daí, que eu ia colocar. Mais uma. Coloquei 4. Será que vai dar certo depois de tanta coisa nesse slime? Bastante, né, gente? Prefiro quando ele tá duro do que quando ele tá mole. Mas que cor feia! Parece o slime do pântano. De verdade. Não tá ativando, gente. Como eu peguei livre, posso pegar mais coisa, né? Coloca mais ativador, Bia. Vou colocar tudo isso daqui, gente. Isso aqui, ó. Vai ativar e ficar. Gente. Gente, não tem mais tanto ativador, não aqui. Acho que não deu certo. Também tô achando. Eu vou colocar bastante. Agora vai virar uma pedra. Tá bom, Bia? Isso daqui não ativa. Acho que agora vira uma pedra. Tá ficando grosso. Eu tô sentindo, gente. Eu tô sentindo que tá ficando grossinho. Mexe. No fundo. Ó, gente, eu tô mostrando aqui pra vocês. Ele, na verdade, quando pega aqui, ó, na colher, na espátula, fica marcando. Olha. Gente, tô sentindo, tá grosso, ó. Gente, tô mexendo aqui, botando mais ativador, tô botando aqui, gente, tô sentindo grosso. Nesse lugar aqui, gente, que eu coloquei ativador, olha só, já tá pegando consistência. Tô doida pra poder ver se isso aqui, essa meleca vai dar certo. Olha, gente, tem que ficar ficando uma cor mais bonita, né? Tá saindo de ponta, não tá saindo de ponta. Gente, tá ativando. Gente, tá dando certo. Olha, gente. Caramba. Ela tentou sabotar, mas não tá conseguindo. Gente, ela vai tentar sabotar meu slime, mas eu vou ganhar dessa sabotação aí. Depois é só te fazer esse slime aqui. Gente, isso daqui tá uma pedra. Tá muito difícil de mexer. Gente, será que vai dar muito certo? Gente, olha só onde eu tô segurando. Olha. Pega assim, já tô sentindo, gente. Mudando um pouco do meu pratinho. Do meu pratinho. Do meu pratinho. Aperto pra vocês verem melhor. Olha, gente, tem que tá ficando um pântano bem bonitinho. Gente, tá um cheiro bem gostosinho. Tá meio gostoso, né? De pasta de mate. Gente, meu braço tá doendo. Nossa, amor, tá muito dura. Eu posso tentar fazer. Ai. Então, gente, tive que colocar só mais um pouquinho de ativador, porque já tá lá no ponto. E eu não quero estragar a pântano. O nome dela vai ser Verdinha, Matinho. Vai ser Mato. Vocês querem que eu faça outros vídeos como esse? Ó, gente, acho que já tá bom, né? Porque, olha, estão fazendo até bola, hein?
Gente, tá desgrudando do pote, olha. Tá bem líquido, né? Já fica muito grande. Minha amiga um tempinho e acho que já dá pra me pegar na minha mão, que é lindo. Ai, gente, que leca. Esse foi o vídeo, olha só as mães. Não ficou muito boa, ainda tá ativando. Mas nos outros vídeos de slime eu vou mostrar ela pra vocês. Dou aqui a produção. Gente, a produção que eu dou, que eu pego pra poder colocar os outros no ativador, pra ficar melhor. Tá com nojo? Muito, né, produção? Gente, já tá começando de grudar. Será que eu coloco? Gente, então esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Muito beijo pra vocês. Eu vou falar de novo e me siga lá no Instagram. Me siga no meu Instagram. Tá muito legal. Vou postar tem várias formas de novidades todos os dias. Confere lá. Outro vídeo. No próximo vídeo, eu mostro como é que ela ficou. E também bota aí mais nos comentários vários outros tipos de vídeos, se vocês quiserem, outros vídeos, que eu faço outros vídeos. Bota aqui embaixo nos comentários, porque essa slime tá muito ruim, olha. Realmente, eu falei que o nome dela ia ser Plantinha e a minha plantinha. Isso ainda não começou a te grudar na mão, gente. Vou tentar colocar aqui a outra mão. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo.